pasa? Ngayon kibilid. Oh, o bakyad eh. Ay! Nossa! Tá bom de sal, irmão? Tá ótimo de sal. Não precisa nada, mais nada, mais nada, mais nada. Ô, barreado! Esse é típico do litoral do Paraná, Paranaguá, direto para o Brasil e para ti. Cavalo! Ai, até dá um peixe assado aqui já.